Doutores, como é que vocês estão aí? Tranquilão? Seguinte, estou com um Ford Ka 2011, tá? O Zetec, e ele tá com barulho no motor. Mike, será que é coisa séria? Não, galera, isso aqui é molezinha pra resolver, né? Ainda bem, né? Começou o barulho no motor, de resto tá tudo certo. O carro tá funcionando, eu vou mostrar pra vocês. Olha o barulho, ó. Da onde tá vindo o barulho? Ó, estou ouvindo barulho, né? É bomba d'água, galera, ó. É isso aí. Eu vou desmontar ali e mostro pra vocês a bomba, beleza? Mas o barulho é bomba d'água. Aqui no Ford Ka, ó, te desmontando a bomba. Ó, ó o rotor, quer ver? Ó, galera. Ó, ó o eixo. A folga. Senhores, ó, a ventoinha acionou. Eletroventilador. Já tá com aditivo. Cadê o barulho? Ó, zero, hein? Que é a bomba d'água? Olha lá, galera, bomba nova, girando certinho agora, tá? É bomba d'água, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou baixar aqui. Esse aqui é a bomba dele, ó. Tá vendo? Ó? Ela quebrou o rotor, tá? E além de quebrar o rotor, tá com uma folga danada. Ó, vê se vocês conseguem pegar aqui, ó. É que eu tô com uma mão só, cara. Pera aí. Ó, galera. É que ela quente, ela fica pior. Tenta mostrar a folga aí. Olha lá, tá vendo o eixo mexendo, ó? É isso aí, galera. Bom, galera, tá vendo? Simples, rápido, né? De resolver. O barulho no motor aí, ó, zerou. Ficou 100%. Só o barulhinho dele mesmo, ó. Sereninho, suave. Esse Ford Ka aqui é pancada, hein, galera. O bichinho é brabo, hein? Olha as rodinhas dele, ó. E ó, tem aqui, ó. Ó, suspensão a ar, hein? Ó a bolsa. Ford Ka baixa no último, galera. Ó dentro, terracota. Olha a cor dos bancos, galera. Coisa linda, hein? Ó. Top, né? É isso aí. Vou deixando vocês por aqui. Gostou? Deixa um like pra nós. Não é inscrito, se inscreve no canal. Valeu!